Aí, Leopoldo. Vai, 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 vai. Aí. Só segura, segura. Não toca, não toca, não toca, não. Tá pego aqui, ó. Eu vou jogar atrás, que vai que tem outro. Nós mudamos a pescaria completamente. Estamos pescando de jig. Vai, tá para trazer, para trazer. Isso, para pra cima. Vamos ver a cara dele. Vamos ver a cara dele. Trabalha o bicho. É. Não frouxa a linha. Ó, rapaz, é um peixe. Vontade. Vou ficar preparado aqui com boca gripe aqui, ó. Boa! Peixe, vem cá. Traz ele pra cá, Leopoldo. Aí, deixa eu... Peraí, segura bem aí. Opa! Tapia! A vantagem do jig é essa aqui, ó. Olha a boca dele aqui, ó. Lá dentro. Leopoldo, o peixe é seu. Eu vou te ajudar aqui. Vou tirar essa garatela de dentro. Aê! Segura aqui, Leopoldo. Não segura aqui embaixo, segura aqui em cima. Que ele não pode cair. Enfia a mão aqui, ó. Isso, valeu. Solta ele agora, né? Com calma. Traz a câmera devagarzinho aí. Isso, leva a câmera lá perto, afunda ele. Chega, afunda ele aí, Leopoldo. Isso, tira o boca aqui pra boca dele. Aí, meu chapa, afunda aí. Foi embora. Pode arrastar. Arrasta aí, pode arrastar. Não, tá preso, tá preso. Tá no pau, tá no pau, tá no pau. Tá no pau. Tá no pau. Tem que ir lá. Peguei um peixe aqui, é grande. Vamos ver se ele vai sair. Está ca... Sai, sai, seu pai. Arrasta, arrasta, arrasta. Arrasta, arrasta. Não, saiu não. Ele saiu e ficou. Passou no pau ali, vamos ver. Vamos ver se ele conseguiu. Peguei e veio pra pauleira. É grande esse peixe. Ele tá no jig, então pra ele escapar é mais difícil. Au. O guia resolveu mergulhar pra soltar o peixe. Calculo que é um peixe mais de 5 quilos. Isso. Hã? Vamos ver. O que, o peixe? Não, tá aqui. O peixe tá lá? Ó, oh, soltou, soltou, soltou. Soltar? Aê! Tá tomando linha, tá tomando linha. Posso segurar? Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo.
E onde é que eu passo essa vara aqui? Ah, tá. Ah, tá. Não, mergulha, faz o que quiser. Aí, ó. Não é grana não, mas é. Cadê a boga gripe? Tô boga gripe, boga gripe. Aí, isso aí. Traz ele. Pera aí, vem cá, vem cá. Cuidado. Aê! Beijo pego! Olha o tamanho do bicho. Invertemos a pescaria completamente. Resolvemos pescar com jig. Deu trabalho esse peixe, viu? Ah! Meu povo, vou botar ele dentro d'água aqui. 4,5 kg. Aí, meu chapo tá forte, hein? Vai embora. O Tucuna Fire é um barco projetado para enfrentar desafios em lagos e rios com segurança e durabilidade. Suporta o trabalho nas pousadas e nas competições de pesca esportiva. Tucuna Fire é o barco construído pela Multináutica, uma empresa que defende o pesque e solte como meio sustentável de prática esportiva. Tucuna Fire, um grande parceiro para suas pescarias.